Oiê, gente! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou mostrar a escola onde eu e meus colegas estudamos. Então, o Abaitará vai te oferecer três cursos técnicos que são Agropecuária, Agronegócio e Agroecologia, que é a turma. Então... O Abaitará tem professores excelentes que vai te formar técnico. E a nossa escola está localizada em Pimenta Bueno. E também a nossa escola é um lugar muito agradável de estar e também vai te trazer muita paz. E pode ter certeza que no Abaitará você vai construir sua segunda família. E também nós temos a quadra, onde a gente faz vários eventos onde a gente. Junta para conversar, onde a gente joga bola, joga vôlei, e sem falar que também temos a quadra de areia de vôlei. E também a gente tem a nossa sala de aula, onde a gente adquire mais e mais conhecimento. E também temos a área do campo, onde tem café, tem milho, abacaxi e etc. E também temos a Pocilga, o Aviário e a Biblioteca. O abaitará também tem a horta, onde a gente vai estar tá plantando e colhendo, para a gente poder tá utilizando nas nossas refeições que no caso a gente tem cinco refeições que é café da manhã almoço café da tarde janta e ceia e também temos os dormitório feminino e masculino e também gente a gente tem essa vista maravilhosa do pôr do sol aonde a gente renova as nossas energias para no próximo dia a gente levantar mais forte ainda para lutar por nossos objetivos e essa é a nossa turma. Primeiro C de Agroecologia de 2020. Espero que tenha.